estranha saudade, mas de quem? De que? Pergunto a mim. Sei que procura morada e o endereço é aqui. Anda desassossegada, confessou não mais querer partir. Como está desabrigada, fiz refúgio em meu jardim, mas meu jardim não preparei para que essa intrusa o habitasse. Eu invadisse tal e qual ela o fez. Os labirintos do meu coração. Vá, que ela fique amuada e resolva então se evadir. Meu medo é sentir saudade da saudade que fugiu. Invadisse tal e qual ela o fez, ao se aninhar nos labirintos do meu coração. Vá, que ela fique amuada e resolva então se evadir. Meu medo é sentir saudade da saudade da saudade. Que fugiu.